Isso aconteceu comigo em 2016. Na época eu estava fazendo um curso técnico em química à noite. Era muito cansativo, pois durante o dia eu trabalhava em uma plantação de goiaba. Certa noite, eu cheguei muito tarde do curso. Já passava da meia-noite. Eu tenho duas filhas. Na maioria das vezes, quando eu chegava em casa, elas já estavam dormindo. Naquela noite, eu pensei que estavam. Cheguei em casa, tudo silencioso. Tomei banho e fui para o quarto dormir. Me deitei e deixei a luz do abajur acesa, pois nunca gostei de dormir no escuro. Isso me sufoca muito. Como eu estava muito cansada, não demorou muito para que eu caísse no sono. Porém, algum tempo depois eu acordei, pois senti uma presença no quarto. Quando abri os olhos, era minha filha mais nova. Ela estava parada em frente à cama, me encarando. Pupila dilatada e completamente pálida, ela não parava de me encarar. Levei um susto no começo, mas depois imaginei que ela estava sonâmbula. Então disse: "Filha, volta para a cama." Mas ela não demonstrou nenhuma reação e continuou me encarando. Eu então dei uns safanões nela para ver se ela acordava. Tá, eu sei que não podemos reagir dessa forma com um sonâmbulo, mas eu não pensei na hora. Só queria que minha filha reagisse. Já estava ficando preocupada. Mas ela não reagia. Não movimentava nenhum músculo. Nessa hora eu me levantei da cama para pegá-la no colo e levá-la para sua cama. Foi aí então que olhei no espelho da penteadeira e, para minha surpresa, o reflexo da minha filha não estava aparecendo lá, apenas o meu. Eu comecei a tremer naquele momento e meu coração disparou. Antes mesmo que eu pudesse dizer alguma coisa, aquele fantasma, que não era minha filha, disse: "Essa casa é minha. Você tem que ir embora." E depois dessas palavras, aquela criatura desapareceu diante dos meus olhos, em uma espécie de nuvem de fumaça preta que não tinha cheiro. Apavorada, corri para o quarto das minhas filhas, e elas estavam dormindo tranquilamente. As acordei, e naquela mesma noite, corremos para a casa da minha mãe. Só voltamos no dia seguinte para pegar nossas coisas e naquela mesma semana nos mudamos daquela casa. Depois eu fiquei sabendo que nunca mais conseguiram alugá-la. Vai ver, as manifestações ficaram mais fortes depois que saímos. Não sei dizer. Só sei que nunca mais voltamos lá. E eu nem quero. O engraçado é que minhas filhas já haviam comentado comigo algumas vezes sobre terem visto fantasmas na casa, barulhos durante a noite. Mas eu nunca dei muita atenção. Para mim, eram só coisas da cabecinha delas. Esse é o meu relato. Envie também o seu relato através do link na descrição do vídeo. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.